salve nação. E o Flamengo, hein? Nessa segunda-feira, a notícia do acerto com o Tite caiu como uma verdadeira bomba e tá causando uma baita polêmica. Se você acertar com o Flamengo, eu vou chorar isso de você. Eu vou falar isso e a torcida do Corinthians também. De mentiroso, sem palavra. Fica aí até o final do vídeo que vamos te mostrar tudo isso com todos os detalhes. Nessa segunda, o repórter Eric Faria trouxe com exclusividade que o técnico Tite teria dito sim ao Flamengo. É uma questão assim que muito se debateu, principalmente nas redes sociais. Ah, o Tite não quer assumir agora para não enfrentar o Corinthians. Isso é besteira. Porque esse é um processo que não é um processo simples de uma negociação de 1, 2 dias. O Tite não ia acertar hoje o salário, amanhã está treinando o time, está no bid, viajar com o Flamengo e dirigir o Flamengo contra o Corinthians sábado. Então, assim, tudo está sendo feito com muita tranquilidade, pelo lado do Tite e pelo lado do Flamengo. Inclusive, eu soube que o Flamengo nem queria que o Tite estreasse já sábado, exatamente para isso, para ele poder ter pelo menos 8 dias ali de treinamento, treinamento que pode acontecer se ele assumir na semana que vem com a parada da data FIFA. Então, assim, eu acho que as coisas estão sendo feitas com muita calma dessa vez no Flamengo, milagrosamente, sem atropelar os fatos. O Tite é um cara que tem o tempo dele para resolver as coisas, tem prestígio, tem bagagem, tem moral para escolher o tempo que ele quer para as negociações. Enfim, então, eu acho que são detalhes importantes que ainda faltam serem ajustados, essa questão do salário e tudo. A questão da comissão técnica me parece algo assim bem resolvido. A minha dúvida é só se o César Sampaio viria com... Não sei se o Lozete tem esse tipo de informação. Se o César Sampaio viria acompanhando o Tite também. O Matheus e o Kleber e o Fábio, com certeza. Mas e o Neto, hein? O apresentador dos Donos da Bola detonou o treinador e já causou uma polêmica enorme. E o Tite também, que sempre disse do amor que o Corinthians e que não sei o quê, e que aquela coisa toda... Não, e outra coisa, o Tite não vai pro Flamengo. Sabe por que ele não vai? Porque ele disse. Ele tá falando. Ele deu entrevista. Mas aí você acredita se você quiser. Porque também o Tite, antes de ir pra Copa Seleção, ele assinou um manifesto contra o Marco Polo de Onero. 10 dias depois, era treinador da Seleção Brasileira, 2 Copas do Mundo. 2 Copas do Mundo ele foi. E foi péssimo nas 2 Copas do Mundo. Só que pra mim, como corintiano, como comentarista e apresentador, se o Tite fosse o treinador do Corinthians por 3 anos, pô, eu ia ficar tranquilo, velho, como torcedor. Se o Tite fosse contratado, contrato de 3 anos, deixar o Tite trabalhar, o que ele é importante, o maior ídolo da história do Corinthians, tempo de treinador. Mas ele não quer o Corinthians. Ele fala pra imprensa, ele disse no Globoplay, ele disse pro fulano, pro ciclano, quando vai no estádio, quando foi pra assistir. Mas todas as vezes que foi se conversar com o Tite, sempre foi não. Sempre foi não. Desde quem é presidente, desde quem é dirigente e quem não é. Ou quem já foi. Essa é a verdade. Sem palavra. Se você acertar com o Flamengo, eu vou chorar isso de você. Se você acertar com o Flamengo, eu vou falar isso e a torcida do Corinthians também. E eu que trouxe, é um direito que o cara tem do cara aí escolher o time. Por exemplo, eu tava lá em cima na redação, tinha algumas pessoas falando, mas o Tite não teve ética. Eu falei, peraí, só um minuto. Não, ética do Tite, ética do Mano, não. Falei, quando a pessoa fala o que ele falou, se ele faz, ele tá errado. Não fala nada, fica quieto. Olha, esse ano talvez eu queira ficar até 2023 sem trabalhar. Talvez. Ah, desse ano eu quero. Talvez eu quero ficar com a minha família. Tá tudo bem, que é um direito que tem. Deixa. Agora, quando eu coloco isso aí e coloco que eu não vou trabalhar, vocês podem me chamar de mentiroso, sem palavra. Pode me chamar. Isso, se ele acertar. Mas ele não acertou com o Flamengo ainda. E pra mim, ele não vai pro Flamengo. Pra mim, ele não vai, porque a palavra dele sempre foi, né, o ponto ideal do Tite pro torcedor corintiano e pra imprensa, né? Talvez ele vá em janeiro. Tá tudo bem. Se ele for em janeiro, tá certo, né, Veloso? Esse ano ele não trabalha em clube brasileiro. Então, ano que vem é outra história. Ano que vem, janeiro é outra história. Janeiro é outra história. Aí é o seguinte, aí ele fala tudo isso aí. O vídeo ao qual o Neto se refere é esse aí, no ano passado, quando deu entrevista ao Flow Sport Clube. Todo time brasileiro que perdeu o treinador vão atrás do time. Toda semana. Então, vamos dizer, toda a equipe, e não tem onde, toda a equipe brasileira que pensar no Tite como técnico, esquece que ele não vai treinar.
depois, não botou, pode escrever onde vocês quiserem, me chamem de mentiroso, me chamem do que vocês quiserem, sem palavras e tal, que não vai ter. Não tem, é um ano que ele tem, eu preciso ver meu irmão, minha irmã, eu preciso ver meu sogro, minha sogra, eu preciso dar uma respirada, eu sei o quanto é legal, mas eu sei o quanto é pressionante também. Para aceitar o convite que nos foi feito, eu andei no calçadão e a minha esposa umas 500 vezes. Eu digo assim, pá, cara, é o máximo, mas agora é um ciclo inteiro. Aí eu pensava, pô, mas, vou tomar ali pau adoidado quando a coisa não estiver fluindo, vem, vão me cortar a carne. Eu decidi quanto tempo ficar com ele em casa. Entendi. E depois ele começa a se movimentar. Entendi. Aqui no Brasil, não. Eu já falei pra eles, ó, pode arrumar emprego vocês, hein? Então avisei, faz um ano e meio, então pública mesmo, pode se virar aí. Na semana passada, o técnico foi bombardeado de perguntas se iria ou não para o Flamengo. Vocês, eu respeito vocês, cara. Sei. Mas não aceitaria um convite? Aceitaria um convite? Não posso falar, em termos de... Não sou eu que falo, eu respeito Flamengo, respeito Corinthians, respeito São Paulo. Cara, não. Por um, deixa eu falar, eu não tenho nada pra falar pra vocês, sério. Não tem mesmo. Professor. Bom trabalho pra vocês. Obrigado. Agora, resta saber se Tite vai ou não trabalhar com o Gabigol, que tem sua renovação muito questionada pela diretoria do Flamengo. Vale lembrar que Tite não levou o Gabigol para a Copa do Mundo e o atacante chegou a concordar quando a torcida rubro-negra xingava Tite. Ah, e não esquece que estamos sorteando essas lindas camisas em parceria com a loja Bahia Store. Para participar tá fácil, hein? Se inscreva no nosso canal e deixe um comentário aqui nesse vídeo sobre o que você acha do Tite comandando o Flamengo. Pronto, você estará concorrendo a essas lindas camisas de qualidade que você só encontra lá na Bahia Store. Ah, e não para por aí não, preparamos um baita desconto para você que quiser comprar a sua camisa lá no site. É só clicar no link que está aqui na descrição desse vídeo e pegar o cupom de desconto CLUBISTA10. Pronto, agora é só garantir a sua camisa. E aí, nação, o que vocês acham dessa polêmica do Tite no Flamengo? Vocês acham que vai dar bom? O técnico vai se adaptar à confusão e turbulência que é o Flamengo hoje em dia? E pra vocês, será mesmo que o Gabigol joga com o Tite? Bora botar fogo na discussão, eu quero muito saber da tua opinião. Pra vocês, o Tite tá sendo traíra com o Corinthians, como disse o Neto, ou não tem nada a ver? Pode assumir qualquer clube que ele quiser. Vamos colocar todo o debate e discussão através dos comentários aqui embaixo desse vídeo. Mas antes de você opinar, não esqueça de se inscrever no nosso canal, hein? Ativar o sininho e deixar muito, mas muito like nesse vídeo. Valeu, até a próxima!